Jornal da EPTV, primeira edição. Oferecimento Unimed, o plano de saúde em que os brasileiros mais confiam. E Café Evoluto, viva o sabor que é tudo de bom. A vacinação contra a gripe está causando confusão aqui em São Carlos. Acabaram as doses, o Disque Denúncia está congestionado por conta da alta demanda e muitas ligações. Daqui a pouco a gente traz todas essas informações ao vivo. Aqui em Águas da Prata começa a funcionar hoje uma tenda para atender casos suspeitos de Covid-19. É uma forma de desafogar as unidades de saúde e evitar o contágio. Ao vivo, todas as explicações. O novo coronavírus traz muitas dúvidas nas formas de transmissão ou ainda o que fazer para se prevenir. Um especialista respondeu algumas dúvidas que você enviou por WhatsApp. Com a pandemia do novo coronavírus, muita gente passou a trabalhar em casa, no chamado home office. Um especialista em recursos humanos vai dar dicas de como garantir a produtividade sem perder o foco durante a quarentena. E a gente, para passar o nosso tempo na quarentena do coronavírus, nós estamos fazendo uma casinha na árvore. Pois é, vamos mostrar também o que você está fazendo nessa quarentena. O EPTV 1 já começou. ...745 casos confirmados. Vamos ver aqui um panorama de como estão os casos da Covid-19, do novo coronavírus, aqui na nossa região. São 30 mortes, sendo 28 idosos. Esses são números do novo coronavírus no estado de São Paulo. Na região, até agora, são mais de 200 casos suspeitos da doença. Dois confirmados. Um em São José do Rio Pardo, um em São Carlos. 8 mortes estão em investigação aqui na nossa região, todos idosos. A cidade com maior número de notificações até agora é São Carlos. Além do caso confirmado, são 31 casos suspeitos que estão em isolamento domiciliar. Outros 9 que estão internados e uma morte suspeita. E aqui em São Carlos, a quarentena já está em vigor desde a última sexta-feira, quando a prefeitura decretou que só poderiam funcionar os serviços essenciais, isso incluindo o comércio. O restante deveria fechar as portas e as pessoas foram orientadas a ficarem em casa. Essa mesma medida passou a valer hoje, só que no estado inteiro. Só podem funcionar comércios como supermercados, padarias, farmácias, postos de gasolina, distribuidoras de gás de cozinha. Isso ainda respeitando regras de controle. Além disso, restaurantes e lanchonetes podem trabalhar por meio de delivery. Isso é importante para conter o avanço do vírus. É o chamado isolamento social, que para muitos tem sido uma tarefa difícil, mas é uma medida muito necessária. E a vacinação contra a gripe começou ontem. No primeiro dia, faltou vacina em Araraquara, Araras, Rio Claro, Tapiratiba e Águas da Prata. Hoje acabou a vacina em São Carlos, agora, no meio da manhã. Desde ontem, o esquema montado para vacinação aqui na cidade tem apresentado problemas. É que a prefeitura implantou o sistema de agendamento para que a vacina fosse feita em casa, mas choveu reclamações. É que a demanda nos telefones para agendar estava muito grande e aí acabou congestionando o serviço. A gente, inclusive, aqui na EPTV está recebendo um montão de ligações de pessoas que não estão conseguindo agendar. A gente perguntou e a prefeitura disse que está estudando outras alternativas. Uma delas começou a funcionar hoje. É o drive-thru da vacina em 4 postos de saúde. Mas a procura foi tanta que as doses já esgotaram. E mesmo quando tinha, teve problema.